4, 3, 2, 1, 0. Lago azul, a flor reflete um beijo meu. A flor reflete um beijo meu no teu coração. O lago é de cristal, a flor de papelão. Todo mundo acha que é verdade. Porque ela vai.
Yeah.
cabelo e uma história. Sua origem, sua memória, o seu é bom, o meu também. Não vou aceitar esse seu respeito. Cada cabelo e sua história. Sua origem, sua memória, o seu é bom, o meu também. Não vou aceitar esse seu respeito. Cada cabelo e sua história. Sua origem, sua memória, o seu é bom, o meu também. Não vou aceitar esse seu respeito. Criança é bom demais, né? A gente pode brincar, estudar e imaginar. Eu gosto de ser criança. E você? No meu show, todo mundo pode ser criança. É só entrar na brincadeira. Thank you.
Abacateiro, acataremos teu ato. Nós também somos do mato, como o pato e o leão. Aguardaremos, brincaremos no regato até que nos tragam frutos, teu amor, teu coração. Abacateiro, teu recolhimento é justamente o significado da palavra temporão. Enquanto o tempo não trouxer teu abacate, amanhecerá tomate e anoitecerá mamão. Abacateiro, sabes ao que estou me referindo? Porque todo tamarindo tem o seu agosto azedo, cedo, antes de janeiro todo, mangueia bem seco também. Abacateiro será meu parceiro solitário nesse itinerário da leveza pelo ar. Abacateiro, saiba que na refazenda tu me ensina a fazer vento, tu te ensina a namorar. Ah, dois.
vivo entre a capital e o interior. Isso é muito legal. Gosto de viajar para o meu sertão, brincar com minhas primas e sentir a natureza. Quem também gosta? E antes da gente cantar a música, eu quero mandar um beijo para minhas duas primas queridas que eu amo muito, Rafaela e Ananda. Vamos de música? Vamos nessa.
maneira de ver. Neira, neira. Selar com você. Maneira, neira. A maneira de ver. Maneira, neira. Selar com você. Maneira, neira. A maneira de ver. Maneira, neira. Selar com você. Maneira, neira. A maneira de ver. Maneira, neira. Selar com você. Maneira, neira. A maneira de ver. Maneira, neira. Selar com você. Maneira, neira. A maneira de ver. Maneira, neira. Selar com você. Bananeira de ver. Bananeira. Bananeira. Comigo. Bananeira. Gente, agora eu vou cantar uma música que fala justamente sobre o que esse livro fala. O Diário de Pilar no Egito. Eu li ele todinho, ele fala justamente sobre o que essa história fala. Eu tô falando de Faraó, né? Galerinha, hoje é meu aniversário.
aniversário e eu quero cantar parabéns pra mim. É claro que é com a ajuda de vocês. Eu fiz um parabéns muito especial. Vamos fazer a festa! Agora pode. Pra você. Apague sua vela, meu bem. Pedido, né? Faz um pedido. Isso aí, nesse pedido, veio uma boneca de 3 mil reais. Não é esse não, você querer. Meu pedido é outro. Agora... Não me conte o pedido, não, senão não tem graça. Tá. Isso aí já é um presente, um brinquedo de Natal. Tá, ô pai, posso perguntar aqui quem, pra quem é o primeiro pedaço de bolo? Você já quer dizer pra quem é o primeiro pedaço de bolo? Ô meu pai, quem vai ganhar esse primeiro pedaço de bolo? Diga aí. Tcharam, tcharam, tcharam. Vou dar uma dica. Deus é mais. Eu vou dar uma dica, uma dica. Entre o que estão, os trão. Eu vou dar uma dica, os que estão. Tem um que saiu, viu gente? Tem um que saiu do negócio, ok? Os dois que estão. Violonista e cavaquinista e o baixista. O percussionista sai. O percussionista saiu. Saiu pra dizer o quê? Que não ganha um pedaço de bolo, é isso? Ah, primeiro rapaz, pedaço. Menos um. Agora, quem vai ganhar o verdadeiro primeiro pedaço de bolo? É... Tá dando... Senhor Banana! Senhor Banana! Senhor Banana vai ganhar um pedaço de bolo. Sem problema. Agora eu sei, você é um dos Minions, né? Exatamente. Eu vou vestir igual a ele. Tá bom, velho. Obrigado, senhora Zica. O mundo da música é um lugar lindo, onde a gente vê as notas voando. Cada uma tem a sua cor, seu jeito, mas aí é que você pode brincar com elas. É um brinquedo meu, é um brinquedo de todo mundo. E, gente, pelo menos as notas musicais são diferentes, porque aniversário da minha prima, parabéns pra você, data querida. Meu aniversário, parabéns pra você, nessa data querida. Aniversário do meu pai, parabéns pra você, nessa data querida. Aniversário do senhor Banana, parabéns pra você, nessa data querida. Aí eu cansei de lembrar dessa música, né? A única música que tem diferente é a música da, senha, da galinha pitadinha. Não tem mais nenhuma, mas é sempre parabéns pra você, essa data querida. Ah, eu queria criar um novo, porque sempre tô enjoada, realmente. Entendi. Tic-tac, tic-tac, tic-tic-tac. Tic-tac, tic-tac, tic-tic-tac. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como mágica.
massa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. No mundo construímos sonhos. Fabricamos desejos. Fazemos tudo pra criar. Até o seu brinquedo perfeito. A roda do carro precisa girar. A luz do avião que precisa brilhar. A voz da boneca que precisa falar. Tudo tem que estar no devido lugar. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. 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 No mundo construímos sonhos. Aqui fabricamos desejos. Fazemos tudo pra criar. Até o seu brinquedo perfeito. A roda do carro precisa girar. A luz do avião que precisa brilhar. A voz da boneca que precisa falar. Tudo que tem está no devido lugar. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. O tempo passa feito mágica. Trabalhamos como máquinas. O tempo passa feito mágica. A minha mãe é mamateira. Tem que fazer mamateira todo dia. Além de trabalhar como limpa cordeira, na casa vaia. Mama África. A minha mãe é mãe solteira. Mamadeira todo dia.
Bahia. Como rima trotadeira, nas casas Bahia. Deve ser legal. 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 Danilo Santana.